Novo sorvete rosa da Hello Kitty e novo lanche de frango e ranch. Confere comigo os lançamentos do McDonald's na Crítica Expressa número 10. Comecei pelas batatas, que são sempre muito gostosas. É estranho que elas nunca são tão crocantes, mas o sabor é muito bom. O novo sanduíche de frango com ranch me surpreendeu. Sai do padrão Mac sem graça. O frango é saboroso, apesar de passado na fritura, e o molho ranch é bem temperado, combina e salva na secura. Parece um pouco salgado, mas virou um dos meus favoritos do McDonald's. O sorvete rosa Hello Kitty estava desconfiado. Tutti-frutti com gosto bem artificial e as bolinhas crocantes lembram um pó de chiclete ruim. A calda é até boa, não é enjoativa, mas não compensa. Nota final 4,5 de 6 pro lanche e 2 de 6 pro sorvete. Já segue aí se você gosta de comida boa.